Felipe de Lima Cerqueira, 26 anos, apesar de muito jovem, já possui uma ficha extensa na polícia. Felipe Curica, como é mais conhecido, é acusado de tráfico, assalto a banco, porte ilegal de arma e homicídio. Mesmo assim, vivia livremente e circulava por altas rodas na cidade. Há cerca de 10 dias, foi filmado numa prévia de carnaval em ato libidinoso em cima de um trio elétrico. A cena chocou a sociedade e despertou a atenção da polícia, que já investigava o jovem, que se passava por empresário. A prisão de Felipe Curica foi a partir de uma denúncia anônima que chegou aqui à DEPRE, a Delegacia de Repressão a Entorpecentes. 2 horas depois, a equipe comandada pelo delegado Matheus Anata já estava em Pedro II, onde localizou e prendeu Felipe. Trazido para Teresina, Felipe Curica foi entrevistado com exclusividade pelo repórter 10. Você matou alguém? Você responde por esse homicídio? Só sei que eu estou preso, senhor, mas nada tá. O delegado Matheus Anata disse que Curica já era investigado pela DEPRE há 3 meses. Felipe Curica tem casa tanto aqui em Teresina como em Pedro II, Pedro II dos seus familiares, e por meio de uma denúncia anônima vindo de Pedro II, se deslocamos até a cidade e conseguimos efetuar a prisão desse indivíduo. O coordenador da DEPRE não quis adiantar detalhes da investigação, mas confirmou que outras pessoas ligadas a Felipe estão sendo investigadas. A gente não pode antecipar. Nós estamos investigando ele e outros. E não tem dúvida que nós vamos identificar toda essa quadrilha, que não só a nossa área é tráfico de entorpecente. Essa nós estamos investigando intensamente. Como os outros colegas, a parte de homicídio, a parte de roubo a banco, as delegacias também estão investigando ele nesse ponto. Até o momento, o que pesa contra ele? Felipe já foi preso pela Polícia Federal, responde a processo na Polícia Federal, num assalto que aconteceu em Campo Maior, na Caixa Econômica Federal. Felipe já tem dois portes de armas, um 38, uma pistola 380 e o outro uma .40. E as denúncias? Hoje estão chegando muitas denúncias, dando nome de outras pessoas, e a polícia, o papel dela, da Polícia Judiciária, é investigar. E não tem dúvida, nós vamos chegar a todos os parceiros, todos aqueles que trabalham com Felipe Curica no tráfico de entorpecente no Piauí.